Provocando como sempre, mas num lugar diferente hoje. Hoje eu tô aqui simplesmente na barbearia aqui, que é um cliente, é um pessoal que eu tenho bastante contato, gosto muito deles e por isso estou usando aqui o microfone, porque tem um barulho ambiente, um som de rock and roll. Olha que coisa maravilhosa, né? A gente vem aqui, trabalha, grava e ainda ouve um rock and roll, de repente sai daqui mais bonito, né? Eu sei que isso não é para todo mundo, né? Isso não é para todos, mas eu tenho esse dom aí de sair daqui mais bonito do que eu entro, né? Pessoal, tchau, tchau. Um abraço. Hoje, o tema que eu gostaria de trazer para vocês é um tema muito interessante. Estava batendo um papo a respeito disso com uma colega agora há pouco, um pouco antes de vir para cá. É aquele colega de trabalho que você tem que não faz o que tem que ser feito. E não só ele não faz o que tem que ser feito, como ele te conta que ele não fez. E não só ele te conta que ele não fez, como você o protege. Por exemplo, você tem a tendência de achar que seu colega de trabalho ele é mais igual a você do que seu chefe. Então você vê o seu colega de trabalho não fazendo o que tem que ser feito, ferrando com toda a empresa, ferrando com todo o esquema da empresa, com todo o sistema de processo que é desenvolvido, ele fura isso, ele faz gol contra, você sabe que ele está fazendo gol contra, mas você não deda. Sabe por que você não deda? Porque você não quer ser o dedo duro. Porque você não quer ser aquele cara que ferra seu colega. Porque você pensa que ele precisa do trabalho, você pensa que ele precisa do salário, você pensa numa série de coisas, nas necessidades deste cara, que não pensa nas suas necessidades. Percebe que você está fazendo questão do bem-estar dele, por isso você fica quieto em relação às cacas que ele faz no dia a dia. Mas ele continua fazendo, ele não pensa em você. Então é o tipo da coisa que você, para não ferrar o seu colega, você ferra todas as outras pessoas que estão na empresa com você e com ele. Porque, na verdade, ninguém vai bem numa empresa que está mal. Ninguém tem oportunidades boas numa empresa que não está bem. Ninguém vai verdadeiramente ganhar bem numa empresa que não está bem. Sabe o que isso significa? Significa que se você deixar o seu colega, em respeito a ele, fazer caca e você não manifesta nada, você não leva isso ao conhecimento da diretoria, você está sendo um cúmplice dele. E não só cúmplice dele, mas você está ferrando toda a galera. Então é normal você falar assim, eu não quero ferrar o cara. Tá, você não quer ferrar o cara, mas você está ferrando todo mundo. Ok? Uma vez eu escutei de um amigo advogado, ele começou a fundamentar uma tese dele da seguinte forma, citando Vitor Hugo. E ele falou assim, quem poupa o lobo está matando, está condenando a ovelha. Olha só, quem poupa o lobo está condenando a ovelha. Presta atenção se você não está condenando todas as pessoas da empresa com a intenção simplesmente, ou sem maldade, mas com a intenção de poupar o lobo, que é aquele cara que não faz o que ele tem que fazer, mina a cabeça de todos os outros e condena todo mundo à mediocridade. De repente você está sendo tão medíocre quanto ele, pensando com a cabecinha muito pequenininha, pensando em proteger o seu colega de trabalho como se o seu chefe não fosse um cara que merecesse respeito tanto quanto os outros. Muitas vezes para preservar o seu bem-estar, o seu emprego, o seu trabalho, o emprego de todas as outras pessoas que estão com você, você precisa cuidar da empresa como você cuidaria da sua casa. Então, uma vez perguntaram para o presidente da empresa que eu trabalho hoje, perguntaram para ele quem é o bom profissional, quais as três características de um bom profissional. E ele disse o seguinte, é um cara que eu admiro pra caramba, chama-se Sérgio Monteiro, e ele disse o seguinte, o bom profissional é aquele cara que chega no horário,
faz o que tem que ser feito e não enche o saco. Começa a pensar, primeiro, se você está sendo um bom profissional, e segundo, se esse cara que está do teu lado está sendo um bom profissional. É isso aí. Aqui estamos no Café Corporativo, eu sou Agnaldo Oliveira, e eu venho aqui para provocar vocês. Todas as semanas eu venho aqui dar uma provocadinha. Essa é a provocação de hoje. Curtiu? Gostou? Compartilha. Comenta. Manda sua crítica. Eu vou ler e possivelmente eu vou responder. Um abraço para o pessoal da Ideia Minuto. Esse vai sem aí o apoio de vocês na gravação, mas esse aqui está sendo gravado aqui no meu celular, em trânsito. Mas eu sei que vocês vão dar um jeitinho dele ficar bonitinho também. Um abraço para vocês e boa semana.